Asatoma satgamaya tamasoma jyotirgamaya mrityorma mritangamaya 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 asatoma satgamaya tamasoma jyotirgamaya mrityorma amritangamaya asatoma satgamaya tamasoma jyotirgamaya mrityorma amritangamaya asatoma satgamaya tamasoma jyotirgamaya mrityorma mritangamaya om shanti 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 hari om. Namaste. Bem-vindos à espaçonave. Primeira informação importante é: se você entender 1%, tá ótimo. Se você entender 10%, tá ótimo. Se você entender 0%, também não tem problema. Relaxe. Ok? De outros, você deve meio que passear e ver se você entendeu alguma coisa. O que você entendeu, em um certo grau, é lucro. Porque o de outros, ele depende de um estudo, assim, de longo prazo para começar a fazer sentido. Eu costumo dizer que é que nem aquelas barracas que você não consegue abrir sozinho. Você precisa meio que de 4 pessoas para abrir. O de outros é a mesma coisa, você não consegue, a princípio, fazer com que aquilo faça um sentido imenso antes de 1, 2 anos de estudo. Isso significa que o objetivo da gente aqui é mais se observar do que exatamente decorar muita coisa. Ok? Se você só aprendeu sobre Surya, se você só aprendeu sobre Kudya, mas para você aquilo era o importante, os 8 nonos... da história, você não precisa esquentar tanto porque você não acompanhou. A ideia é apertar o teu botão, porque esse curso, ele tem uma proposta terapêutica de você sair daqui tendo um mantra para ficar praticando, e não exatamente para você dominar o assunto, até porque isso que a gente vai estar falando aqui poderia ser fácil 1 semestre, assim, só para ser rápido sobre o assunto. Ok? Então, a nossa vivência aqui é aquela revista que você folheia e fala: ah, essa parte me interessa. Ok? Na parte que te interessa, acende as orelhas, fica ligado. Nas outras partes, se você boiar, ok, guarda o tico-teco. Certo? Bom, então, a primeira coisa é o conceito de graha.
G-R-A-H-A. Então, o graha é o correio kármico. Normalmente isso é traduzido como planeta ou astro. Mas entenda basicamente o seguinte: existe alguma coisa que a sua alma em outras encarnações plantou. Quem vai devolver o resultado disso para você é o graha. Ok? Cada graha cuida de um nono do estoque de karmas que a gente tem. Então, da mesma forma, quando você quer ir para a praia, você não vai para São José dos Campos. Tem coisas que são setorializadas. Cada graha cuida de um setor. E a gente, estudando esse setor, você vai falar, nossa, que nem quando a gente começa a conhecer do Vata, você fala, isso tem relação com isso tem relação com aquilo, etc. e tal. Quando a gente começar a estudar sobre Surya, Chandra, etc. e tal, você vai falar, nossa, isso tem relação com aquilo? Fantástico. Ok? E por que que a gente não vai chamar de Sol, Lua e etc.? Porque a ideia da astrologia, em um certo grau, é que o mapa diz quem você é. A ideia do Jyotish é que o mapa diz quem você foi. A única coisa que o mapa diz com certeza é quem você foi, quem você é nesse momento. Não é exatamente isso que o mapa está dizendo. O mapa está dizendo provavelmente o que você é nesse momento, dado uma tendência kármica. Ok? Então, para sair dessa noção de astrologia, de que, o meu sol isso, a gente vai para a noção do seguinte, meu karma de Surya é aquilo. Ok? Depois disso, se você quiser chamar de sol e de lua e etc., não tem o menor problema, mas eu vou procurar fazer essa distinção para que haja uma pouca confusão sobre o assunto. Pouca confusão já é bastante lucro. Certo? Ok? Como é que a gente vai fazer isso? A gente primeiro vai andar no carrossel e depois a gente vai sair cavalgando. Então, no início, até vocês se acostumarem um pouco com os nove grahas, entregadores kármicos, vamos deixar dessa forma. A gente vai ficar no carrossel com todos eles andando junto. Quando a gente falar de um, a gente vai falar de todo mundo. Depois de um determinado tempo, a gente vai pegar um graha e levar ele para passear. Aí a gente vai falar sobre um monte de outras coisas daquele graha. Ok? Mas esse carrossel vai ajudar a gente a entender eles como um conjunto. Nova grahas, você só deve, e você, entre aspas, só pode entender eles como um nonágono. Aquela figura geométrica que tem nove lados. N não é 11? N eu acho que é 11. Não importa. Nove ágono, ele tem que você tem que ver todos os lados ao mesmo tempo para formar aquela figura. Ok? Não dá para você estudar Surya sem estudar todos os outros e assim sucessivamente. Ok? Então, nesse sentido, primeiro a gente vai pegar o carrossel com alguns temas que não são temas muito familiares para a gente, necessariamente. O primeiro tema que a gente vai entrar é o conceito de grahas gentis versus o conceito de grahas ásperos, ok? Então, grahas gentis são saumya. Eles são, assim, bem educados, eles não batem na tua cabeça. Eles são grahas que te ensinam mais de uma maneira gentil e dócil. Te entregam o teu correio, meio que sem jogar o pacote na tua cabeça. Eles chamam, buzinam, se você demora, eles dão uma buzinadinha de novo. Tem alguns grahas que já chegam com o caminhão derrubando a tua porta. Joga um negócio em cima da tua casa e, se bobear, manda você algo do gênero. No sentido
de que existem temperamentos, existem posturas como esses entregadores batem na tua porta, ok? Os gentis a gente vai chamar de Saumya, S-A-U-M-Y-A, normalmente traduzidos como gentis. E os que são mais ásperos, mais, digamos, duros, é K-R-U com tracinho em cima, que não é aquele tio, R-A. Crura, em português vai virar cruel, ok? Então, são astros cruéis no sentido de que eles não estão muito importando se você gosta deles ou não, eles estão nem aí. Eles estão ali para fazer o que ele tem que fazer. E se você ficou triste, se você xingou ele, etc. Ele não está, digamos assim, se importando muito. Ele está fazendo o que ele tem que fazer. Ele está cumprindo um papel que, no geral, as pessoas não vão querer que seja cumprido.